Lava esse pedaço aí, pequeno aí, pra nós ver o tamanho dele aí. Lava aí. Aí, ó. Aí, um pedacinho. Aí, vira ela aí pra nós ver. Aí. Quantos quilos dá essa aí? Dá uns 5 quilos? Dá uns 5 quilos aí, ó. Dá uns 5 quilos aí. Isso aqui vai dar uns 5 quilos, ó. Aí. Aqui nós estamos aqui, ó. Em Roraima. Aí o garimpeiro aí, ó. Em Roraima. Lava ele aí direito aí. Depois pra falar de coelho, nós estamos aí, ó. Mexendo com esse trem aqui, ó. Aqui é pra dar parece, viu? Pega aqueles outros ali, ó. Cadê? Os pequenos aí, você não quer os pequenos? Pequeninho não tá dando não, moço. Ah, rapaz, quer pegar pequeno. E assim, menino. Pisa no ouro aí, pra mostrar pro povo lá, pisa aí. Pega aí, Paulo. Segura aí, pô. Segura aí, índio, velho. Dá pra gente segurar aí. Tá na hora de terrear, pô. O cara vai falar, pô, mas... Ah, o índio pegando ouro. Aí. Não vai de fora aí, mas não. A outra aí, ó. A outra aí, ó. Fundida aí, uma barra. Uma barra fundida aí, ó.